E aí pessoal, vocês que acompanham Nego Gama no canal, espero que vocês gostem, curta, compartilhem. Hoje é dia de São João, na véspera de São João, né? É isso aí, ó, que mais a gente gosta: pamonha, canjica, milho assado. Vou mostrar aqui pra vocês mais tarde. Tem as fogueiras, né? Então é isso aí. Vou mostrar um pouco pra vocês da cultura do Nordeste aqui. É isso aí, pessoal. Vocês que acompanham Nego Gama no canal, espero que vocês gostem, curtam, compartilhem. Olha aqui, ó. Isso é o que mais a gente gosta nessa noite de São João, é buchada. Olha, panela de buchada. Tem milho assando. Tem, olha aqui, ó, panela de canjica que essa abençoada tá fazendo aqui, ó. Quem trabalha tem quem só come, olha, filma aquela leite. Vou mostrar assim, olha, que linda panela aqui, ó, é maravilhosa. Vou começar por aqui, olha. Tem aquela Olha, que só come, mas dá pra fazer a unha. olha aqui, milho pra pamonha, canjica. Diretamente de São Paulo, aqui nos prestigiados. Olha que coisa linda. Viu? Olha que coisa linda. Olha, A cultura nordestina. É isso aí. De São Paulo, vinha prestigiar a cultura nordestina. É isso aí. Viva São João! Viva São João. No Nordeste a gente, um dia de hoje é o que mais a gente gosta, né? Os São Paulinos só vêm comer no Nordeste. É isso aí, hoje tá uma maravilha. No Nordeste tem muita comida boa, em São Paulo não tem muito não. Agora no Nordeste tem, no estado de Pernambuco tem ainda. Mais tarde vai ter a comemoração com chuvinha, com foguete, com bomba. Vou mostrar um pouco para vocês aqui. Olha, Maria! carne de bode, carne de porco, cuscuz. Não é isso aí, mãe diva? Aqui tá joia, aqui só tem coisa do Nordeste, mesmo nordestino. Espero que, Cozar, milho assado, espero que vocês gostem. pamonha, canjica, bolo de milho, tudo tem aqui hoje. Quem quiser variar mais, nós pode vir aqui. Muito bem. Vocês gostaram da cultura nordestina? Compartilhe, comente. É isso aí. O cuscuz ainda vai cozinhar, tá? Isso é o coco ralado para acompanhar a canjica, a pamonha. Olha. É isso aí, pessoal. Vocês que acompanham Nego Gama, hoje noite de São João, é a véspera de São João. Hoje tem a fogueira. Nós estamos se preparando para um churrasquinho. Batemos esses porcos para fazer um churrasco. Espero que vocês gostem. Quem gosta da cultura nordestina, comente. Quem não gostar, comente também, compartilhe. E vamos repassar o vídeo de Nego Gama para ver as histórias de Nego Gama aqui. Hoje nós estamos fazendo um vídeo diferente. Preparando um churrasco. Tem pamonha, tem canjica. Vai ter milho assado, vai ter fogueira, vai ter várias coisas. Galinha de capoeira, que chama galinha caipira, que a gente conhece como galinha de capoeira.